Você que é um grande especialista aí do comportamento, né? Por que, que as pessoas não têm esse hábito de entregar o seu melhor ou a sua excelência? Né? Por, que, que, por que, que elas ficam tanto na zona de conforto? É, né, justamente, mais ou menos? Marco, é justamente por isso, porque elas querem entregar o melhor. Hum. Cara, e assim ó, é, existem vários livros falando sobre é, os pequenos comportamentos, mas eu descobri isso na prática. Eu acredito que eu sou a maior cobaia viva. De construção e desconstrução de hábitos. Eu testei muito isso na prática. Eu estou batendo quase mil dias no momento que a gente está gravando esse podcast, uhum. correndo média de 5 km por dia. São mais de 700 dias. É, estudando consecutivamente inglês e alemão, são quase 50 dias, talvez eu fico forte igual você. Quase 50 dias. É, ficar forte igual eu vai ter que ralar, hein, Paulão? <laughs> e essa parada de correr mil dias é verdade, que dá para contar na, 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 nos dedos de uma mão, às vezes que eu não encontrei o Paulo não correndo. <laughs> é Inclusive, até brincou. lá o Forrest Gump. Tá <laughs> O tempo todo correndo pelo condomínio, o cara é focado mesmo. Isso mas, é massa. mas tudo isso começou com pequenos comportamentos. Como é que uhum. foi o estudo do inglês? Cinco minutos. Cinco minutos. Como é que foi a corrida? Como é que ela começou? Quinze minutos. Como é que começou? É, o, é, eu tenho um, um hábito que eu metrifico também, que é a conexão com a esposa. Como é que começou? Com cinco, dez minutos de presença. As pessoas, elas. Superestimam o tempo todo aquilo que elas podem fazer em cinco dias, 10 dias, 20 dias, 30 dias. E elas subestimam o que elas podem fazer em um ano, dois anos, cinco anos, dez anos. Então eu sempre digo para as pessoas: eu falo, cara, o negócio é o seguinte: você pode até sair na minha frente, mas daqui trinta 30 dias, 60 dias, 90 dias, porque eu aprendi uma coisa, Marcos, que é, não é o que você faz de vez em quando que leva você. Para o caminho do extraordinário. É o que você faz todos os dias. E o que acontece? Com o tempo, a gente tem que mudar a intensidade. Hoje, eu me dedico mais ao inglês, me dedico mais à corrida. Hoje, o contrato fisioterapeuta, que inclusive você que me indicou, o Marco está sempre fazendo o as indicações. Elias é muito bom, né? Elias é muito top. Só que, assim, Marcos, para a pessoa começar, ó, a pessoa tem que pensar assim: ó, existem, eu chamo de cinco chaves. Existem cinco chaves para instalação de hábitos: clareza. Uhum. Atratividade, além disso, facilidade, além disso, recompensa e além disso, a pessoa tem que ter um porquê. Então, por exemplo, Marcos, se eu chamar você para domingo estudar 12 horas de direito constitucional comigo, você vai ficar animado? Deus me livre. Nem, <laughs> nem, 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 nem se me pagar 100 mil reais num dia, eu não quero. Mas é o seguinte: o <laughs> que, que acontece? Nem se me pagar 100 mil reais num dia, o Marcos falou. Mas, Marco, e se for um milhão? Aí a gente já começa a conversar, né? Eu acabei de tornar o hábito para você atrativo. Mas eu poderia também ter tornado ele fácil. E se fosse só cinco minutos, você me considera? Você vai, poxa, eu vou gerar um valor ali pro Paulo, depois eu vou chamar ele para fazer alguma coisa, depois eu vou fazer mais uma comprinha. O Marco gosta de comprar, então de vez em quando ele me liga, Paulo, eu tô comprando aqui um Rolex. Você quer que leve um para você também? É que eu tô passando, eu já quero aproveitar. Se fosse cinco minutos, eu iria, Paulão, porque você merece, né? Os churrascos na sua casa. <laughs> que carne gostosa, viu? Sensacional. Então, Marco, é, nesse caso eu tornei o hábito fácil. Uhum. Mas eu também poderia tornar o hábito claro, que é transformando um ambiente que facilitasse isso para acontecer. Então, o que acontece? Muitas vezes a pessoa acha, Marco, que falta força de vontade, que falta. É, disciplina, mas o que está faltando para ela na verdade é estratégia. Existem algumas estratégias, algumas coisas que são externas mesmo. A pessoa, eu vejo o tempo todo, às vezes a galera Boa, do, desenvolvimento, do desenvolvimento humano falando: ah, não, é que você não tem vergonha na cara, que você não tem isso, que você não tem aquilo outro. E não é verdade, Marcos. O simples fato de conviver com você, a minha empresa melhorou. Sem ter feito o um acelerador, sem ter entrado no giant, só o fato de conviver com você. É, não tem como, é impossível o cara não melhorar a empresa dele. Todo mundo está assistindo esse podcast agora. É, anota uma sacada bem simples aí, que muita gente boa só não chama dessa. Só não chama como eu vou falar agora, hum. mas utiliza. Toda gente, toda pessoa muito top utiliza isso. Eu chamo de segredo do arranque automático. Na verdade, eu vou falar de três coisas aqui agora. Uma que está dentro da clareza, outra que está dentro da... Facilidade e outra que está dentro da recompensa. Porque assim, eu falo de cinco chaves e dentro de cada uma dessas chaves eu dou pelo menos quatro códigos dentro dessas chaves. Quatro, como se fossem quatro subchaves. Primeira coisa, é segredo do arranque automático para quem está parado. É uma coisa que eu chamo de FIA 5. O que, que é isso? Faça isso agora em 5, 4, 3, 2, 1. Tão simples quanto isso. É, quando eu estou fazendo aquelas lives das 5 e 57 da manhã, que já são quase 500 ali no meu Instagram, o que, que eu faço? Eu peço para as pessoas, quando eu ensino isso, escrever na mão. Fala, escreva na mão. Escreva assim, ó, faz, FIA 5. Porque, Marcos, a gente toma centenas, centenas, às vezes milhares de decisões no único dia. Uhum. E as pessoas, às vezes, não sabem por que, que elas estão procrastinando. O Henry Ford disse o seguinte: 85% das pessoas preferem morrer a ter que pensar. 10% acham que estão pensando e 5% apenas estão de fato pensando. E quem pensou, de fato, enriqueceu. Você que é empresário e está sempre comandando pessoas, você sabe disso. Cara, você e cria talvez... processo justamente por quê, Marco? Porque as pessoas não gostam de pensar. E aí, o que acontece? Elas ficam ali, ó, só fazendo a coisa no automático, Quando tem que improvisar, é onde tem que aparecer o um empresário. Você ia falando aí? Que talvez, né? Você falou 5% só pensa, e talvez ainda que pense e age, deve ser 1%. <laughs> <Você> pode reduzir para os 3% pode que eu reduzir. gosto de brincar. E, e, e até tem um dado, assim, que me deixa triste, Paulo, que é o seguinte: 1% somente das famílias brasileiras. Tem uma renda acima de 26 20, mil reais. Exatamente. 26, 27 mil reais. Exatamente. Né? Então, assim, é esse 1% que pensa e age. É. Então, assim. E aí tem uma, uma, uma provocação que eu quero trazer: que é, tem muito conhecimento hoje disponível, abundante. Você produz uhum. um conteúdo incrível, eu produzo, tem uma galera incrível que já veio aqui no Pode Acelerar, mas tem uma problemática disso. Excesso de, Excesso de informação cria confusão. É. Excesso de informação cria confusão. Aí as pessoas estão obesas de informação e raquíticas de execução. É. Então, o que, que eu gosto de recomendar muito para a galera? É, escolha bem os mentores que você vai acompanhar, poucos mentores, e vá com profundidade nesses mentores. É. A galera fica pulando muito de mentor de é. conteúdo né? e não implementa então é o seguinte, sabe não é aquele que sabe sabe é aquele que faz usa o que entra no seu ouvido traduz isso, isso em comportamento O Marcos, tem uma parada muito foda que é a seguinte justamente por pensar nisso nessa galera que fica falando, falando, falando não faz, já são quase 500 lives como eu disse, que eu faço 5 57 da manhã e você viu que eu falei, cara, eu quero começar a malhar mas às vezes aquele processo de ir até a academia já faz você parar no meio do caminho. Então o que eu fiz, uma coisa que muita galera da produtividade aí tem que ficar muito atenta, porque assim, se disseminou o seguinte: ó, oh, você não pode fazer duas coisas ao mesmo tempo, três coisas, porque isso não é produtivo. Marcos, não é porque você não consegue assoviar e cano, e olha que diz que Banguelo consegue. Não é porque você não consegue assoviar e cano, que você não consegue fazer duas, três, às vezes até quatro coisas ao mesmo tempo. O que acontece? Tem um negócio que eu quero ensinar para essa galera aqui chamada é, emparelhamento de hábitos. Uhum. Eu ensino isso. É, o, tem um empilhamento e tem um emparelhamento de hábitos. O que, que é o empilhamento? É você. Fazer uma coisa e, na sequência, já fazer outra. Você usar o próprio hábito para chamar outro hábito. Você sabe que eu estou quase mil dias acordando antes das cinco da manhã? Eu me dou uma folga, às vezes duas por semana, nesse hábito. É, e antes que alguém venha falar de milagre da manhã, diz é daquilo que, outro, cara... É por isso que você não me atende uma hora da manhã. Né? Você já tá hora da manhã já estou dormindo. Então, o que acontece? Antes que alguém fale assim... Ah, é, é Porque é o livro... Não, nem entro nessa discussão. É simplesmente porque eu gosto de... Quando, quando chega 9, 10 da manhã, Marcos, eu gosto de ter a sensação que o universo está acordando para fazer aquilo que eles prometeram que vai fazer até às 18 e eu já fiz aquilo que eles estão só prometendo. Então, assim, mas o que acontece? Eu acordava 5 da manhã, eu antigamente eu não fazia live. Aí eu começava a fazer outras coisas, eu já tinha consciência. Mas eu percebi o seguinte: eu falei, cara, se eu acordar 5 da manhã e 5:57 eu já fizer uma live. Cara, eu já vou ter gerado conteúdo, já vou ter gerado valor para galera de uma forma sensacional. Então, eu fiz uma coisa chamada empilhamento de hábitos. Após acordar, o que, que você vai fazer? Um dos maiores especialistas do mundo de hábito, o pessoal do Brasil não conhece, mesmo alguns caras muito bons, que é o BJ Foggs. Esse cara é PHD. É, para uma universidade americana, e ele fala, ó, depois disso, vou fazer aquilo. Essa é uma das estratégias mais poderosas, porque quando você empilha um hábito na sequência de um que você já tem, é mais fácil, porque o gatilho é o próprio hábito. Você, por exemplo, já tem o hábito de jogar o tênis. Vamos imaginar que você quer instalar um novo hábito. O que, que você faz? Após eu jogar tênis, eu vou fazer tal coisa. E o, empilhamento o empilhamento é essa é sequência. Assim, é você pegar um hábito atual... E na sequência, colocar um hábito novo. Então, é HA mais HN. Hábito atual mais hábito novo. Então, você já tem o hábito de acordar a tal hora. O que você vai fazer depois de você acordar? Você já tem o hábito de jogar tênis. Então, o que você vai fazer depois de você jogar tênis? Já o emparelhamento de hábitos é você fazer ao mesmo tempo. Uhum. Porque, assim, Marco, tem coisas que são absolutamente recomendáveis. O que eu descobri estudando? Que, cara, correr e ao mesmo tempo escutar uma aula é absolutamente produtivo. Correr e ao mesmo tempo escutar uma música, absolutamente produtivo. Então, tem coisas que dá para fazer ao mesmo tempo e vai ser dez vezes mais produtivo do que fazer uma por vez. Ah, não, eu vou correr, depois eu vou escutar a música, depois eu vou fazer tal coisa. O problema é que as pessoas generalizam tudo. Realmente, tem coisas que se você fizer ao mesmo tempo, você vai acabar se atrapalhando. É por isso que eu tenho. Um negócio que eu chamo Deve de. Deve ser por isso, Paulão, que a galera passa horas fazendo um dois lá, né? E falando no WhatsApp. Né? <laughs> emparalhamento. Oh, o Marco faz né? emparalhamento de alta, Enquanto eu ele tá cagando, falar... ele tá comandando a empresa. Quem nunca? Quem nunca? Vai falar que na hora que você tá fazendo um dois, você só fica lá. Não, eu, eu acho que. Ó, 80... Quem estuda muito para concurso, ou, em, ou empresário também, o cara, inclusive, coloca estrategicamente ali a, é, a matéria que tem que revisar. Na hora que ele tá no é, momento ali fazendo um dois. É... É. A pessoa pode colocar sabe o que também, Marcos? Ali, o mapa dos sonhos. O cara tá ali naquele momento desafiador tá e que o mapa dos sonhos. Só o empilhamento é hábito atual mais hábito novo. E empilhamento. O empilhamento. Agora, o emparelhamento, ou como diria o James Clear, empacotamento de tentações é quando você pega um hábito que você quer aí a sacada aqui, ó, com o hábito que você precisa. Para fazer ao mesmo tempo, eu inclusive recomendo, Marcos, o seguinte, isso é para tornar o hábito atrativo. Você pega um hábito que você quer e mistura com o hábito que você precisa. Eu te falei que eu estou há mais de 700 dias seguidos estudando inglês e alemão. Então, o que, que eu faço? Às vezes eu estou com zero vontade de assistir uma aula de inglês. Mas, cara, é quase impossível eu não querer assistir uma série do Netflix ou um filme legal. Então, eu coloco um filme e assisto em inglês. Nesse momento, eu estou pegando um hábito que eu quero, que é assistir o filme, misturando com o hábito que eu preciso, que é o do inglês. Eu já assisti várias vezes aquela série Arremesso Final do Michael Jordan. É, tanto em inglês como em alemão. Eu já louvei, já me conectei com Christa em alemão é, por conta de algumas músicas que eu passei a escutar em alemão para poder fazer esse momento. Uhum. Isso a pessoa consegue fazer assim de uma forma assustadora. Ela consegue colocar uma porrada de hábitos naquele momento mas, que ela está fazendo. É o Paulo, mas às vezes também assim a pessoa ela tem a tática, ela tem ali né, um plano na cabeça. Mas tem aquela trava emocional, né? Tem aquela, aquela dificuldade, aquele, aquele mecanismo lá no inconsciente dela que ela realmente ela não sai do lugar, né? O cidadão, ele fuma, tá morrendo, tá com o pulmão fudido, lascado, mas ele não para de fumar. Inclusive, ele ainda fala, ah, já fumei a vida inteira. <laughs> né? Ou o cidadão está lá fora do peso, o homem ou a mulher, obeso, obesa, tem a coragem de mostrar a barriga e falar, foram muitos anos para criar essa barriguinha. <laughs> então as pessoas ainda fazem piada da porcaria que fazem e tem é. coragem de ir achar tem que tem graça, ir. que na minha opinião não tem. É. Você não acha que nesse sentido, às vezes... É válido aí se a tomar gente... um chacoalhão ou passar por uma, Total. Por uma intervenção. Aí está na quinta chave do hábito, Marco, que é o porquê. Uhum. Ali eu falo, mudar de hábito, sem mudar de identidade é o princípio da frustração. Uhum. E aí eu quero que as pessoas entendam o seguinte: hábito reforça identidade e identidade reforça hábito. Se o Marcos aparece no acelerador empresarial e fala assim, ó, oh, você vai fazer é, isso, na, você vai criar processos, você vai cuidar de pessoas. E você vai ter resultados poderosos, tarará Se você fala isso lá, cara, se você tem o hábito de ensinar as pessoas a fazerem isso, o que acontece? Esse hábito vai reforçar a sua identidade de criador do acelerador empresarial. Uhum. Só que quando você vem até um podcast como esse aqui e afirma que você é o cara, que você criou um grupo empresarial que acelera as empresas do Brasil, nesse momento você está mexendo na sua identidade. Então assim. A sua prática, vamos chamar o hábito disso, a sua prática, ela reforça a sua identidade, mas a sua identidade, a forma como você se enxerga, influencia nos seus hábitos. Alguém me pergunta qual que é o mais interessante? Paulo, na verdade é uma via de mão dupla. A sua identidade reforça o seu hábito e o hábito reforça a identidade. Porque veja só, Marco, se você fala que é um, é um cara extraordinário na construção de empresas de sucesso, você ensina isso. Só que no dia a dia, você não faz nada para comandar a sua empresa. O seu hábito vai começar a influenciar na sua identidade. Se você fala que é o melhor cara do tênis, mas ao mesmo tempo você vai ali e só perde, o que, que acontece? Automaticamente aquilo começa a influenciar na sua identidade. Então, eu costumo brincar que é a identidade de dentro e identidade de fora.